Carlos Lima. Eu sou daqui do Departamento de Sociologia. Minha área de pesquisa é a sociologia do trabalho. A sociologia do trabalho ela é um pouco constituinte do que, da própria sociologia por uma questão bastante objetiva, né? Todos os estudos clássicos da sociologia elas partem da categoria trabalho de certa forma. Por quê? Porque concretamente a sociologia surge num momento de expansão do capitalismo e da industrialização. Na qual o trabalho é visto como uma forma de estruturação da, da sociabilidade e também uma forma de você explicar como as mudanças sociais a, acontecem. Então, no final do século XIX para o século XX, concretamente é o que é o momento que a sociologia surge como disciplina, você tem o trabalho como elemento estruturante das relações sociais, tá? então você vai ter a categoria trabalho que ela vai estar vinculada à categoria classe social a, e às categorias de mudança social de transformação social a luta de classes e coisas desse tipo então efetivamente nós temos que a ideia de trabalho ela se confunde muito com a ideia original da própria sociologia então se nós tivermos Marx que é um dos autores básicos na qual ele vai concretamente trabalhar extensamente sobre sobre essa categoria, sobre as transformações e sobre as potencialidades disso, tá? nós vamos ver que toda a sua teoria se centra na relação trabalho-capital. Ou seja, para explicar o capitalismo, você tem que entender o que é trabalho. Certo? O capitalismo só existe a partir da noção de trabalho, que tem a ver com o que? a forma como se estabelecem relações sociais, na qual o trabalho é... É, utilizado e o trabalho se torna a força de trabalho principalmente um elemento de, de valorização do capital. Então, de fato, nós estamos falando de como a sociedade capitalista se estrutura. Se nós continuarmos, né, a Marx e pegarmos o que nós chamamos dos três porquinhos da sociologia, Marx, Weber e Durkheim, nós vamos ver que isso continua. Para Durkheim, nós vamos ter toda uma discussão sobre solidariedade social a partir da divisão do trabalho, certo? Ou seja, a ideia de profissão, a ideia de trabalho surge também nesse momento e ele é seminal na estruturação do que Durkheim propõe para uma sociologia não na perspectiva marxista concretamente do conflito uh, de classe provocado pelas relações de trabalho e relações sociais na qual o trabalho está tá, tá vinculado mas que, de fato, ele vai estruturar forma de solidariedade que, por exemplo, dá para a gente explicar toda a ideia que vem em seguida de previdência social de, de, e de outras formas que vão constituir a sociedade capitalista e que nós podemos falar que tem atualidade até hoje. Tá? E com Weber é a mesma coisa, com Weber nós vamos ter a entrada da questão cultural na explicação do trabalho, ou seja, só dá para explicar o capitalismo, o surgimento do capitalismo. A partir de mudanças concretas com relação ao trabalho. O trabalho deixa de ser a maldição da, do catolicismo, né, no qual Adão e Eva são expulsos do paraíso e vão ter que trabalhar, mas concretamente o, o, o trabalho e a valorização do trabalho, que você vai ter com mudanças culturais e ideológicas, por exemplo, na reforma protestante, que vai explicar como o trabalho agora ele passa a ser valorizado e como ele se constitui um valor fundante para a explicação ah, da, da, da sociedade capitalista de uma forma geral então esses três de certa forma eles sintetizam ah, a partir do pensamento sociológico clássico tá? a ideia de trabalho como central ou com uma forte centralidade na explicação sociológica certo então a partir dessa ideia de trabalho e da sociabilidade provocada por isso é que nós temos concretamente, Digamos assim, uma explicação da sociedade capitalista nas suas formas mais variadas possíveis, ou seja, o trabalho como um elemento básico. Por exemplo, um conceito fundamental que nós temos aqui é o conceito de mercadoria do Marx, que é um conceito também seminal, no qual ele vai explicar a valorização uh, do trabalho enquanto força de trabalho tornada uma mercadoria certo na qual a compra e venda dessa força de trabalho é um fator de valorização do capital tá então a partir daí obviamente nós vamos ter desdobramentos na teoria sociológica tá então concretamente a nós vamos ter uma sociologia marxista a, bastante consistente na, nos estudos sobre trabalho mas que na, na constituição da disciplina da subdisciplina sociologia do trabalho vai ter variações históricas então por exemplo nos Estados Unidos, a partir dos anos 30, nós temos o que o surgimento de uma sociologia industrial, uh, na qual, concretamente, você vai ter a contribuição, uh, principalmente, da teoria weberiana e da teoria durkheimiana, tá? E na sociologia francesa, a partir dos anos 50, concretamente, essa influência marxista ela vai estar mais presente e que vai crescendo, principalmente, a partir dos 60 na, na explicação do trabalho. E nós temos, assim, ao lado da, da, dessa subdisciplina que nós chamamos de sociologia do trabalho, nós podemos falar também ah, de variações, de, de subdisciplinas muito próximas que também surgem nesse momento. Como eu disse, a sociologia industrial, mas nós podemos falar da sociologia das profissões, da sociologia organizacional, da sociologia econômica e outras subdisciplinas que se aproximam bastante embora com enfoques diferenciados mas sempre dentro dessas três linhas básicas representadas pelos três autores é, que eu fiz referência tá então é, a partir daí você vai ter todo um desenvolvimento e que hoje e que vai acompanhando as transformações tá porque lembrar também que tem o seguinte quando nós falamos da disciplina sociologia do trabalho lembrar que nós estamos falando da sociologia de uma forma geral e os condicionantes históricos do desenvolvimento da disciplina. Então, por exemplo, o período de 20 a 45 com as guerras mundiais, nós vamos ter momentos assim bastante problemáticos, mas ao mesmo tempo nos Estados Unidos, que você não tem, de fato, não foi atacado durante a Segunda Guerra Mundial, você tem o desenvolvimento de uma sociologia profissional. E a partir daí, as duas correntes básicas da sociologia americana, que é a que é o interacionismo simbólico e o funcionalismo, eles vão ter contribuições bastante significativas uh, no que diz respeito às, às análises sobre trabalho. Tá? A percepção das, dos trabalhadores sobre o seu trabalho e pesquisas concretamente voltadas à indústria, principalmente, que vai marcar a sociologia americana uh, desde então e também as análises das profissões. Certo? Uma diferenciação. Da sociologia das profissões, por exemplo, sociologia do trabalho, você vai ter que, obviamente, são uma construção de campos na qual a ideia de profissão está vinculada muito à constituição de um, de, um, de um campo de conhecimentos específicos e de limitações à entrada ou à proteção de grupos em determinados momentos. Hoje, o que a gente chama de profissão tem a ver, por exemplo, com o fato de ter estudos superiores ou uma formação específica que estabelece quem pode, por exemplo, utilizar determinada coisa. Então, nós estamos falando de profissões e ocupações, cuja diferença com o trabalho especificamente é que a sociologia do trabalho ela não vai ter muito essa preocupação da, da caracterização desses elementos de proteção da profissão, mas, concretamente, estudar os vínculos que são estabelecidos entre os trabalhadores, ou seja, quem contrata e quem é contratado. Então, por exemplo, se nós vamos estudar médicos, nós podemos, na perspectiva da sociologia das profissões, entender como essa profissão é valorizada e como os médicos incorporam esses elementos na, na explicação da sua atividade. E no trabalho, nós vamos estudar, de fato, o, a proletarização do médico, por exemplo, no momento que ele deixa de ser uma categoria autônoma e passa a ser um assalariado como um outro trabalhador, e a partir daí. Uh, você tem situações, digamos assim, não dis muito distintas, mas com abrangências diferenciadas, certo? Mas são limites que esses limites são sempre porosos, né? Você nunca tem, assim, um, fronteiras muito específicas do que é uma coisa e do que é uma outra, tá? Uh, Para falar sobre trabalhos relevantes nessa área, e também tem isso, historicamente você vai ter momentos na qual o Vários estudos vão aparecendo, certo? Então é basicamente nos anos 50 essa ideia da sociologia industrial e a partir daí dos manuais de pesquisa que são feitos nos Estados Unidos em fábricas, tá? E na sociologia francesa a partir dos anos 50. Quando eu falo sociologia americana e sociologia francesa, que vão ser as duas, as, duas, as duas vertentes principais na constituição da disciplina, tá? Então, de fato, você vai ter. Uh, uma série de análises sobre classe, certo? sobre trabalho e classe, por exemplo, e o que vai marcar a sociologia brasileira. certo Também a partir dos anos 40, 50 e 60, você começa a ter estudos específicos sobre a formação de um trabalhador industrial no Brasil. Ou seja, aquela ideia de modernidade que nós vamos ter com relação ao Brasil vai estar vinculada à questão da fábrica. E a questão de um surgimento de um operariado uh, sem muita tradição, sem tradição, obviamente, industrial, mas que desde a migração europeia para cá, de certa forma, trazem alguma coisa. Então a sociologia uh, do trabalho brasileiro ela vai in tentar incorporar, seja historicamente, esses estudos desde o início do século XX e seja a partir dos anos uh, 60, final de 50, uma preocupação com a formação ah, da classe operária no Brasil, um pouco na linha da modernização que isso representou ah, na sociedade brasileira, ou seja, o surgimento de um operariado fabril, principalmente aqui no Sudeste, em São Paulo, tá? Com a vinda das indústrias automobilísticas e coisas desse tipo, vai ser assim, um marco dessa, digamos assim, é, da modernidade. Uh, da modernidade capitalista no Brasil, certo? Bem, as questões teóricas e tra uh, trabalhos de referência. No caso, se, se nós pegarmos uh, na sociologia uh, de uma forma geral, na sociologia internacional de uma forma geral, nós vamos ter o Pierre Naville, é, e, e um outro autor francês que agora eu esqueci, que, que que organizaram juntos dois volumes do Sociologia do Trabalho, que foi publicado no Brasil e que ele foi referência há ah, bastante tempo. Eu vou tentar pegar o, o outro autor, tá? Ah, e no caso dos Estados Unidos você passa a ter alguns de sociologia industrial. Também que eu vou passar o autor para vocês, que se de memória eu não lembro, mas que são que são referências, tá? Uh, no caso brasileiro, você passa a ter alguns estudos, tá? principalmente o leoncio Martins Rodrigues, sobre industrialização e atitudes operárias, que é, que é marcado, uh, que marca, de certa forma, esses estudos da sociologia do trabalho no Brasil, e a partir dos anos 70 aí nós vamos ter a entrada de outras tradições, uh, de outras tradições, ou melhor dizendo, já de um avanço na, nas pesquisas da sociologia do trabalho, para explicar um pouco, digamos, essa, essa maior contemporaneidade. Tá? Então, por exemplo, a partir dos anos 70 começam os estudos sobre processo de trabalho, que vão ser estudos feitos basicamente na Inglaterra, uh, e também nos Estados Unidos, numa perspectiva de uma sociologia marxista, na qual um texto básico é o Henry Braverman que é trabalho capital monopolista que vai marcar é, toda uma discussão sobre processos de trabalho e formas organizacionais no processo de trabalho que vão marcar muito a sociologia do trabalho no período 70 70 a 90, tá? Para vocês terem uma ideia, a ideia do Braverman é uma recuperação, por exemplo, onde Marx para, Braverman recupera a partir das tentativas de disciplinarização da força de trabalho fabril Uh, desde o início do século, a partir da, do Taylorismo. Né? O Taylorismo, acho que todo mundo sabe o que é, mas para quem não sabe, o, o, o Frederick Taylor, ele vai criar um manual que basicamente os cursos de administração até hoje utilizam muito, que são os princípios da administração científica, que eles são fundamentais para entender, digamos assim, o processo de fragmentação, de divisão do trabalho, e de disciplinarização da mão de obra a partir de uma de um aprofundamento da divisão entre trabalho manual e trabalho intelectual tá essa divisão trabalho manual trabalho intelectual em Taylor ela é muito interessante porque o Taylor é um engenheiro muito objetivo e que ele fala concretamente que o ideal do trabalhador é o trabalhador bovino ou seja quanto menos esse trabalhador pensar melhor ele trabalha maior produtividade ele dá e com isso melhor para a empresa, certo? E, e uma questão básica que ele vai trabalhar é a questão tempos e movimentos, ou seja, a ideia do cronômetro na hora de você avaliar o trabalho, certo? Ou seja, se o trabalhador se ele levanta um braço, isso, isso significa tempo que deve ser estudado porque ele tem que levantar o braço e se é necessário que ele levante o braço, certo? Então com isso você começa a ter o que nós vamos chamar de um processo que, o, que o, o, o Weber também já estava escrevendo sobre, que é a racionalização do trabalho, né? mas que o, que o Taylor vai explicitar concretamente. Essa racionalização a partir do momento em que você tem uma separação de quem pensa e de quem trabalha. Ou seja, que essa separação, quem pensa quem trabalha, vai explicar o crescimento dos escritórios a partir do início do século XX. Por quê? Agora. Você vai ter fábrica, por exemplo, que o escritório é muito maior do que a própria, o, o próprio chão de fábrica. O que, que isso está significando? Isso está significando que o controle sobre o trabalhador termina sendo um elemento fundamental e que a disciplina é um elemento fundamental. Certo? Então você vai fazer isso a partir do um conhecimento sistemático de como o trabalho é feito. Ou seja, não cabe ao trabalhador pensar sobre o trabalho e sim. E, e sim sobre eh, agir conforme a determinação da gerência etc. e etc. isso, minha gente, é manual até hoje para curso de administração, certo? Porque, na realidade, a administração, o que, que é? O gerenciamento de como o trabalho é feito, tá? E, e, a partir daí, você tem o outro conhecidíssimo nosso também, que é o Ford, certo? O Henry Ford, que também vai escrever, ó, o livro do Taylor é de 1914, o do Ford também. Que ele vai escrever na biografia dele, A Minha Vida, também uma outra proposta, que vai ser um elemento fundamental que o Braverman recupera, que vai caracterizar a questão do trabalho todo o século XX e que tem a ver até hoje, quando nós estamos aqui preocupados com reforma trabalhista e etc. Que o Ford vai colocar o seguinte: olha, já que agora você vai racionalizar o trabalho de uma forma total, isso vai significar que, você tem que motivar o trabalhador, certo? E como é que você motiva o trabalhador? Certo? E essa vai ser essa ideia da motivação vai ser um dos elementos básicos da sociologia do trabalho americana, ou seja, como você motiva. E essa motivação para ele vai ser dado por um salário maior por e por formas de controle agora que você teria que ter fora da fábrica, tá? Então se há, se num primeiro momento a fábrica é o locus Agora eu preciso saber o que o trabalhador faz quando ele sai da fábrica. Por quê? Porque cada vez mais você vai ter o quê? novas tecnologias. E no caso do Ford, a grande nova tecnologia dele vai ser a esteira rolante. O que é esteira rolante? Aquela coisa que você não precisa mais sair do lugar. O trabalho vem até você. Se vocês já foram visitar uma fábrica de automóveis ou uma fábrica de calçados, vocês vão ver que. Ah, o automóvel ou o sapato ele vem numa esteira e cada trabalhador faz uma coisa aquela coisa aquela cena básica que você tem no, no filme do Chaplin dos tempos modernos acho que que todo mundo conhece tá ou seja, cada vez mais você aperta parafuso você fica mecanicamente apertando parafuso e, e você tem que como é que o trabalhador vai se animar fazendo isso? então Ford propõe uma série de benefícios para o trabalhador para que ele se sinta motivado tá? Então, é um salário maior e uma preocupação com a questão da reprodução social desse trabalhador. O que, que ele faz quando chega em casa? Ou seja, ele não pode morar num cortiço, ele não pode morar num barraco com um monte de gente, porque isso vai fazer que no dia seguinte ele vai estar mais cansado do que do que quando ele, come, quando ele foi embora. Tá? Então, a partir daí, você vai ter uma série de, de pressupostos que Ford vai colocar, que na realidade vão ser... Aplicados posterior, posteriormente à Segunda Guerra Mundial e que nós vamos, de certa forma, encontrá-los presentemente, e obviamente a partir de outras proposições, como Keynes e outros autores, é, no que nós vamos chamar de Estado de bem-estar social. Um pouco aquela história: olha, o Estado teria que assumir a reprodução social, ou seja, como o trabalho, como você reproduz o trabalhador socialmente. Tá? Ou seja, condições básicas para que esse trabalhador consiga, consiga de fato produzir. Não é exatamente nenhuma preocupação, digamos assim, humanitária, mas de fato, enquanto o Taylor está colocando objetivamente: olha, eu quero um trabalhador bovino que faça o que eu mandar, o Ford está falando: ah, tá, legal, só que para ele fazer tudo o que mandar, você tem que dar algumas condições para que ele se sinta motivado. E motivado, e ao mesmo tempo não não apronte, tá? Porque é uma grande preocupação. Por exemplo, é o que o trabalhador faz quando ele sai da fábrica. Ou seja, agora a fábrica precisa saber o que o cara faz depois da fábrica. E mais, agora a própria ideia de família termina sendo um elemento fundamental. Então, aqui só para mostrar que eu estou falando de trabalho, mas agora eu vou, já estou entrando na questão da família. O que, que significa isso? O cara, o trabalhador, de preferência deve ser casado, deve ter a sua casa. Deve ter uma família na qual ele é responsável, porque senão o que, que ele vai fazer? Ele vai cair na farra e no dia seguinte ele não vai ter atenção. Certo? Que isso é uma lógica básica que o capital começa a pensar. Ó, se você tem que apertar parafuso, você não precisa mais de força física, mas né? você precisa de atenção. Se você caiu na farra na noite anterior, você não vai ter atenção. Tá certo? Então agora eu preciso controlar isso. Então eu preciso botar um assistente social para saber o que está fazendo eu preciso botar um sociólogo para isso eu tenho que fazer uma seleção uh, de mão de obra adequado ou seja as ciências humanas entram na fábrica a partir daí então nós estamos falando de psicologia organizacional estamos falando de sociologia do trabalho estamos falando de assistência social enfim de uma série de outros elementos porque não interessa mais a vida do indivíduo só na produção mas o que ele faz fora porque uma coisa está vinculada à outra certo. então o, o livro do Braverman ele virou um clássico, é dos anos 70, mas ele se torna praticamente um clássico porque? Porque ele recupera um pouco essa contribuição do, do, do Taylor e do Forte, e que depois obviamente vai sendo explicado também por outras outras outros contextos não é mesmo. Então não é assim de uma hora para outra. lembrar que entre 20 e 45 no mundo acontece muita coisa até um pouco antes. Lembrar que a Revolução Russa é um elemento fundamental para você entender a preocupação do capital agora com essa reprodução. Porque, olha só, eu preciso garantir jornadas mais curtas, eu preciso atender algumas demandas operárias, porque você tem uma ameaça que vem do Oriente. que a ameaça continua até hoje. Se vocês pegam os discursos governamentais, os comunistas estão debaixo da cama, em qualquer momento eles te pegam. Tá? Por quê? o que, que vai ser essa ameaça? essa ameaça vai ser exatamente a possibilidade de um outro, de uma outra ordem social, uma outra ordem social que em tese os trabalhadores teriam seus direitos é, garantidos e de certa forma teriam maior controle sobre o trabalho. então, olha só nessa rápida, nesse rápido painel que eu falei, até agora eu estou falando de, é, de de trabalho, estou falando de mudança social Estou falando inclusive da ideia de revolução. Lembrar que os anos, eh, o século XX é inteiro, ele é considerado, digamos assim, o século do trabalho, porque a ideia de trabalho está vinculado à ideia de transformação social. Por isso que é um elemento muito sensível politicamente, tá? Nós tivemos nosso, o nosso Ministério do Trabalho acabou de ser extinto, tá? Que isso tem a ver conosco tudo? Percebe que concretamente a ideia de trabalho é uma ideia potencialmente perigosa no momento que você passa a ter direitos tá? e que você passa a ter organização do trabalho, certo e organização. E esse é um outro elemento que os estudos da sociologia do trabalho entram que é como os trabalhadores se organizam fora da fábrica, como eles se organizam politicamente. Então são estudos sobre sindicalismo, estudos sobre manifestações de uma forma geral e coisas desse tipo que vai marcar toda a sociologia também do trabalho e marca ainda até hoje. Agora, concretamente com todas as mudanças que nós tivemos uh, no século XX, certo? A partir também, olha só, eu falei dos anos 70, que esse o texto do Braverman é um texto fundamental para você entender um pouco esse processo, tá? mas você vai ter vários outros que vão entrar por aí, a partir porque a partir dos anos 70 você tem outras mudanças, tá? Em que a sociologia do trabalho está muito preocupada. Uh, por exemplo, uh, no período que a gente chama da, do fim da segunda guerra mundial até 1970, nós chamamos também alguns autores chamam bastante, principalmente o Harvard, o David Harvard, que é um é um geógrafo, mas é sociólogo também marxista, é um texto básico para a gente entender um pouco as transformações a partir dos anos 70. Ele vai chamar esse período, digamos, 1950, 1975, ou 45, 70, você tem algumas, algumas divergências, do período fordista. O que é esse período fordista? É o momento que você tem nos, nos, nos países centrais do capitalismo. Uh, o chamado Estado de bem-estar social, tá? Então agora a gente entra na questão política e, concretamente, o Estado como mediador das relações capital-trabalho e como tentando eliminar o, o, o caráter mais conflitivo dessas relações uh, entre capital e trabalho, certo? Lembrar que na segunda guerra, no fim da segunda guerra mundial, a União Soviética se tornou uma potência militar e isso uma ameaça a mais. Então, como forma de você bloquear, por exemplo, o avanço comunista, você tem que a ideia do estado de bem-estar social era levar para os trabalhadores uma condição de vida, uma condição de existência, que que os uh, levasse a preferir o capitalismo ao, aos, digamos assim, às carências que o, que o socialismo do leste, os problemas do, do socialismo do leste, teve. Certo? Então, o estado de bem-estar social significou para a classe trabalhadora, de uma forma geral, nesse período uma melhoria de vida muito forte, né? Os salários começaram a melhorar, escola, generalização da escola, da escola pública, da saúde pública e uma série de outros elementos que alguns autores vão chamar até de um certo capitalismo social, tá? Mas que não resiste às mudanças dos anos 70, certo? Que eu não, vou, eu não vou contextualizar tudo, que levaria muito tempo, mas que concretamente vai significar o quê? Nos anos 70, você tem a volta dos derrotados na Segunda Guerra Mundial para o mercado, e você passa a ter uma competição concretamente, as fábricas começam a também ir para o Terceiro Mundo, nos processos de, de desenvolvimento que você tem, por exemplo, as multinacionais começam a chegar aqui no Brasil automobilística, etc. Então você vai, digamos assim, descentralizando um pouco a produção industrial e essa Europa do Estado de bem-estar social começa a ter um trabalhador muito caro, certo? E você começa a ter novas propostas organizacionais para o trabalho que vai fazer com que a situação comece a mudar a partir dos anos 70, certo? Mas a crise do petróleo, lembrar que a crise do petróleo tem um impacto muito grande, porque os Estados Unidos bebem petróleo até hoje, como vocês sabem, todas as guerras que os Estados Unidos têm se metido durante todo o século XX e XXI têm a ver com países produtores de petróleo, porque lá, concretamente, você tem uma sociedade que vive muito em cima disso, e você passa a ter agora, ficou tudo muito caro, você precisa procurar novas tecnologias novas tecnologias se tornam, digamos assim, mais, mais operacionalizáveis, utilizáveis, etc, e novas formas organizacionais. Então se nós tivemos taylorismo, fordismo, agora a partir dos anos 70, 80, nós vamos começar a ouvir muito na sociologia do trabalho o conceito de toyotismo, certo? O toyotismo que vem da Toyota e que vai ser um modelo criado pelo Japão, uh, tem um tipo de capitalismo diferente que vai tentar racionalizar mais ainda a força de trabalho. Certo? E uma das características desse toyotismo é uma coisa um pouco que questiona o taylorismo, que é a, a, o trabalhador, a valorização do trabalhador no sentido de que quem conhece de fato o trabalho é o trabalhador. Tá? Aqui são um parênteses um pouco para falar sobre isso. Que nós temos o seguinte: olha só, todo esse período que nós vamos chamar de fordista, né, que você passa a ter uma situação de bem-estar social para os trabalhadores no, no, no primeiro mundo, mas que no terceiro também significou uma coisa muito objetiva, tá? a questão da luta por direitos sociais. Lembrar que nós temos no Brasil, a partir de Getúlio Vargas, a questão da, da CLT em 1943, que vai, de certa forma, refletir um movimento que estava vindo na Europa, que é exatamente essa. Olha, vamos dar alguns direitos para os trabalhadores antes que esses trabalhadores consigam na marra. Então, você começa a ter, em vários países da América Latina e outros, a ideia das, dos direitos do trabalho. certo? Que aí passa a ser uma noção fundamental, minha gente, que é o seguinte, o trabalho agora, ele passa a ser... No caso brasileiro, mas não só no caso brasileiro, quase que um sinônimo de cidadania, certo? Você sendo trabalhador, você começa a ter direitos sociais. E no Brasil, no período Vargas, isso vai ficar muito evidente, tá? A ideia da carteira de trabalho, que agora também estão querendo acabar com ela, tá? Lembrar que ela terminou sendo um símbolo de, de direitos. E não só um símbolo de direitos, o símbolo de você estar tá inserido em alguma coisa ou seja, quem já não teve num bar no fim de noite, a polícia chega, tá? E se você tem uma carteira de trabalho, mesmo que ela tivesse vazia, aí você tem essa história, não, eu sou um trabalhador, tá? Então, você tem uma construção cultural do da figura do trabalhador como o homem de bem. Tá? Então você passa a ter isso. Então essa ideia de trabalho, olha só, aqui no nosso caso, Getúlio é muito, uh, o período Getúlio Vargas é muito ilustrativo, mas é uma situação que vem de, uma, de muito antes, a ideia do trabalhador como produtor de riquezas. Tá certo? E mesmo, mesmo o capitalista, ele é um trabalhador, porque se ele não trabalhar duro, ele também não consegue manter o seu capital. Embora para que ele consiga se manter como capitalista, ele precisa viver. Ele precisa comprar trabalho, comprar força de trabalho. Tá? Então, nesse esquema, você tem todo um elemento cultural e valorativo que vai se inserindo na sociedade de uma forma geral e que nós temos ele até hoje. Tá certo? Mas o toyotismo vai começar a mostrar o seguinte, olha, o trabalhador, o trabalhador é quem conhece. Então não adianta você fazer essa separação entre quem pensa e quem executa, ou seja, entre o gerente e a, e a parte administrativa e o trabalhador que faz efetivamente, tá? Porque durante todo esse período que se tentou tornar o trabalho mais mais agradável para o trabalhador, você nunca conseguiu. Então, por exemplo, as greves eles acharam que as greves poderiam ser eliminadas. Aliás, o Taylor já achava que ele, racionalizando o trabalho, as greves poderiam ser eliminadas. Pelo contrário, elas aumentaram. Tá? E mais, a produtividade do trabalho também começou a, a ser questionada porque o trabalhador não se sentia motivado naquilo que ele fazia. Por mais que ele tivesse alguns direitos, mais a motivação de você apertar um parafuso o dia inteiro, digamos que... A gente precisa fazer muita força para dizer que aquilo mobiliza alguém, certo Então você tem também todos os anos, os anos cinquenta, sessenta, uma série de teorias administrativas, de relações humanas e uma série de outras que quem tiver alguma familiaridade com, com revistas tipo você, e SI, coisas desse tipo, vocês vão encontrar sempre, né? Como fazer para o trabalho ficar mais agradável? Como fazer isso? Como fazer aquilo? E, e o Toyotismo ele vai um pouco por aí, olha, essa separação não funciona, é melhor que o cara saiba, então você tem que fazer com que ele se motive no trabalho e passe, obviamente, e que fique sob controle, obviamente, de quem controla o capital. Então a ideia do Toyotismo, geralmente vinculado ao modelo japonês, tá? mas um modelo japonês, digamos assim, modificado, porque no modelo japonês, você começou por um momento com um trabalho vitalício. Você teve todos os sindicatos na, no Japão são vinculados às empresas. Tem você tem uma série de coisas no, no modelo que obviamente não vem para cá. Mas que o que pega essa história é o seguinte: a história do, do envolvimento do trabalhador no trabalho. Tá? Então aí começa uma conversa que acho que todo mundo ainda ouve muito. Você tem que vestir a camisa. Dos, da, da, do seu trabalho esse vestir a camisa exatamente você está envolvido e você tem uma certa autonomia para resolver determinadas coisas mas obviamente determinada pela pela gerência tá mas é um pouco assim olha o trabalhador agora nós vamos no fim do dia nós vamos fazer uma reunião todo mundo junto que obviamente não tem hora extra ou círculos de controle de qualidade, por exemplo, e nós vamos discutir gerente e trabalhador como a melhor forma de fazer tal coisa. Então, o trabalhador agora é instado a dar sugestões sobre o trabalho que ele realiza. E isso tem levado a, a, grandes, a grandes mudanças de produtividade, por incrível que pareça. Eu vou dar um exemplo de uma pesquisa que eu fiz uma vez, numa fábrica de massas. tá? O macarrão vinha... Percebe? Já vinha, na, vinha na, na linha de montagem, chegava embalado e caía no chão. Certo? E o trabalhador abaixava e botava na caixa para despachar né? para o comércio. Um trabalhador sugeriu que, em vez de puxar, botasse uma mesinha que o, que o macarrão chegasse. Nossa, a produtividade aumentou incrivelmente e ele ganhou um liquidificador. Percebe? ou seja. Então é um pouco só para vocês terem uma ideia do que são essas, essas coisas. Por exemplo, se vocês vão no McDonald's, vocês vão ver lá o trabalhador do mês. O que é o trabalhador do mês? É aquele trabalhador que se destacou mais. Certo? Por exemplo, no McDonald's você vai ver que o menino ele limpa o chão, ele faz ele hora ele frita, hora ele atende no balcão, hora ele faz uma série de coisas. E aí entra uma outra coisa que a gente trabalha aqui. Que é a história da multifuncionalidade desse trabalhador. Não mais o especialista que só apertava o, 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 o parafuso, mas o cara agora que faz tudo. Que frita o hambúrguer, que tempera. Não, já vem temperado e tal. Mas ele faz uma série de coisas e ele ganha. Ele não pode ganhar dinheiro a mais, porque você tem que manter o trabalhador sempre num salário digamos assim que não permita ele fazer grandes coisas porque senão ele não vai querer mais trabalhador tá mas você faz com que ele tenha digamos assim recompensas simbólicas entendeu então eu vou eu vou te dar um liquidificador eu vou botar a sua foto no quadrinho do, no salão do McDonald's tá então isso vai ser um pouco uma das características que vem com essa ideia de toyotismo Além disso, é aquela história de agora eu só vou produzir aquilo que o mercado vai consumir. Então, em vez de você ter um pátio cheio de automóveis, que eu faço na linha de montagem, agora eu faço um esquema que eu só vou fabricando automóvel conforme ele tiver saída. Tá? Aquela que a lógica do supermercado. Eu só encho a gôndola do supermercado quando ela estiver vazia. Tá certo? Então é que é a lógica do toyotismo. A gente fala modelo japonês, mas o modelo japonês é norte-americano. Certo? O Japão, o Toyota se baseia no modelo, o Toyota, o ONU, né que é o engenheiro da Toyota, se baseia no modelo americano. Então entra a questão do just-in-time. tá é o just-in-time, ou seja, só vou produzir aquilo que, que vai ser vendido na hora. Ah. E com isso você tem outros elementos do modelo japonês que começam a serem é, implementados. Um deles é o que nós vamos é, chamar não é exatamente uma novidade desse modelo japonês, mas concretamente ele passa a ser implementado, que é a ideia da empresa da empresa uh, em rede ou do conglomerado ou depois da terceirização. Que esse vai ser um outro conceito básico. Tipo assim, olha, agora a empresa não tem mais o que ter trabalhador para fazer qualquer coisa. Eu só vou me focar em alguma coisa e o resto outras empresas fazem. Então essa ideia de terceirização ela começa a ser um elemento uh, fundamental que também entra nesse processo que vem junto com a ideia desse modelo japonês e obviamente adaptado ao Ocidente, tá? Como nós falamos de modelo, tá Fordismo, Taylorismo, Toyotismo, são modelos assim de, de gestão do trabalho. Nós temos que considerar que são típicos ideais, não necessariamente você tem uma, você tem uma uma adoção absolutamente rígida ortodoxa disso, mas sim a implementação de modelos e adaptações que você passa a ter em todos os sentidos, tá? Então, olha só, tudo isso que eu falei até agora mostra assim uma forte sociologia do trabalho industrial, tá? Ou seja, porque a fábrica é um locus fundamental para você entender como o trabalho é realizado em todos os setores da, da sociedade. Certo, Mas a partir dos anos, uh, também dos anos 70, esse foco começa a ser deixado um pouco de lado também, tá? porque a fábrica, não, não que a fábrica tenha diminuído não, tá? e nem que o trabalhador, o, o, o operário industrial tenha diminuído, mas se começou um outro processo que vem junto com esse processo na qual o, o, o toyotismo termina sendo um modelo organizacional, mas há a questão das transformações na produção que nós vamos chamar, que é um outro conceito básico que nós utilizamos, que é a reestruturação produtiva. Certo? A ideia da reestruturação produtiva tem a ver com essas mudanças organizacionais, mudanças tecnológicas que vêm vindo também dos anos 70, 80, 90, tá? E mudanças políticas, certo? As mudanças políticas estão juntas quando a gente fala de neoliberalismo, por exemplo, tá? Que isso vai significar concretamente um processo de abertura de mercados. Então, a partir daí, a gente entra também num contexto mais estrutural de transformações no mercado capitalista de uma forma geral e do Estado capitalista de uma forma geral. Então, o modelo do neoliberalismo começa a colocar o seguinte: olha, os mercados têm que ser abertos, tá? incentivar a competição internacional, e essa competição internacional vai significar redução de custos. Quando nós falamos de redução de custos, significa que as fronteiras nacionais começam a ser um problema, certo? E cada vez mais grandes conglomerados multinacionais são estabelecidos e começam a atuar no mundo inteiro a partir de processos de terceirização. Então, nesse processo você vai ter abertura de mercados aqui no Brasil nós vamos ter isso nos anos 90, no período do Fernando Henrique Cardoso, que vai reestruturar nossa indústria. Por exemplo, quase que você acaba com o setor têxtil aqui dentro. Você desnacionalizou praticamente grande parte da indústria brasileira e uma série de outras em nome da competitividade internacional. E que aí vem um outro conceito junto, que é o conceito de globalização. Certo? Nesse conceito de globalização, você começa a ter esses processos de terceirização se espalham pelo mundo inteiro. Então, por exemplo, nunca a classe operária industrial foi tão grande quanto agora. Só que não é mais na Europa nem nos Estados Unidos. Ela está hoje na Ásia. Mas ela está espalhada aqui na América Latina e continua também nos Estados Unidos e na Europa, certo? Mas hoje, por exemplo, a grande fábrica do mundo é a China. Certo? Onde está lá quase tudo que é produzido lá. E vocês percebem, por exemplo, a roupa que vocês estão utilizando, se vocês. Começarem a prestar atenção na etiqueta, vocês vão ver que são fabricadas em uma série de, de partes do mundo. E isso começa a afetar concretamente também uh, os, os territórios onde esses processos são, são implementados. certo Aí, uma outra questão que nós trabalhamos bastante, que é essa nova territorialização do trabalho. Ou reterritorialização, ou re uh, da produção uh, para. Uh, globalmente, certo? E não só globalmente, mas no Brasil, se nós vamos pensar, nós vamos também ter esse processo internamente: deslocamento de fábricas do sul, sudeste para o nordeste, uh, outras formas de produção que começam a, a se desenvolver e, e daí para frente. Pra Explicitar um pouco esse processo todo, ah, aliás, falando um pouquinho mais ainda desse processo, lembrar a questão tecnológica que passa a ser fundamental a partir dos anos 90, certo? Mas dos anos 80 já começa muito grande, que é a questão da informatização, ou seja, as tecnologias informacionais elas passam agora a ter um papel fundamental nessa reestruturação produtiva, nas formas como o trabalho é realizado, tá? E principalmente a partir da internet, uma série de outras coisas são colocadas, certo? No sentido de, de trabalho. Bem, e aí outros conceitos da sociologia do trabalho, elas passam a ter, elas passam a ter uma centralidade, ou uma maior centralidade. Por exemplo, a questão da. Informalização, não informatização, mas informalização. Tá? O trabalho informal no Brasil ele sempre foi muito grande. O que é o trabalho informal? É o camelô, é. Ou seja, o... aquela coisa do se virar, que no Brasil sempre teve. Né? Então, por exemplo, tem uma frase que eu acho muito interessante nos anos 90, o Fernando Henrique, ele falou que no Brasil não tinha desemprego nos anos 90. Porque no Brasil todo mundo se virava. Então era uma lógica que você tinha desemprego entendido na Europa, por exemplo, na Europa Ocidental. Quando o cara estava desempregado, ele recebeu o salário de desemprego até ele ter outro emprego. E aqui no Brasil você nunca teve uma sociedade, digamos assim, salarial no sentido que esse também é outro conceito, sociedade salarial, que é exatamente essa sociedade do trabalho assalariado, tá? Que, de fato, significa que todo mundo que trabalha recebe um salário e tem direitos sociais. No Brasil, sempre, em torno de 50% e outros países da América Latina, 70%, sempre estiveram fora dessa ideia de sociedade salarial, dessa sociedade de direitos. Tá? Então, com isso, você sempre teve uma informalidade muito grande e essa informalidade é entendida como coisa de país pobre, como coisa de subdesenvolvimento. Tanto é que a informalidade era muito estudada pela sociologia urbana no Brasil, um pouco advinda do conceito de marginalidade social. Tá? Mas nos anos 90, a sociologia do trabalho meio que encampa essa ideia de informalidade como uma nova forma do trabalho. Porque agora se tem uma nova informalidade que, que ela está muito vinculada a uma série de, de, por exemplo, de carreiras de trabalho que desaparecem com a reestruturação produtiva. Então, por exemplo, nos anos 90, os sindicatos tinham uma série de programas de requalificação profissional. Por quê? Com essas novas mudanças organizacionais e tecnológicas, uma série de especializações desaparece. Por exemplo, o torneiro mecânico muda um pouco a, a forma ou quase desaparece, entendeu? Você passa a ter que, de repente, o que eram trabalhadores qualificados agora eles ficam desqualificados e são demitidos, porque uma das questões básicas dessa mudança do, do Toyotista, que é a racionalização maior ainda, é o que nós vamos chamar de enxugamento das empresas. Esse enxugamento das empresas é aquela história, quantas pessoas eu consigo demitir. tá Agora, aquele trabalhador que só fazia uma tarefa vai fazer várias. Então você vai ter assim, situações de gerentes de grandes empresas uh, recebendo prêmios por quantos trabalhadores conseguissem demitir. Tá? Então, os anos 90 vai ser um, uma década de desemprego, digamos, estrutural no mundo inteiro. Por quê? Estrutural significa que, aquele emprego que você perdeu e que você não vai mais arrumar aquele emprego, tá certo? Ou seja, você vai ter que fazer outra coisa, certo? E esse fazer outra coisa vai ser o quê? O se virar, tá? E aí a sociologia do trabalho também entra na questão da, das imigrações internacionais, nacionais e internacionais. Cada vez mais você tem, com a falência dos Estados Socialistas e a falência das políticas de desenvolvimento no mundo, todo mundo tenta ir para onde? Para os Estados Unidos e para a Europa, ou para o Japão. Você tenta migrar. Então é o que nós estamos vendo até hoje, a questão da migração, etc., mas que nos anos 80 já acontece através do quê? Da implantação, não da implantação. Mas o desenvolvimento da informalidade no primeiro mundo. Então, por exemplo, começam a surgir estudos da sociologia do trabalho na década de 80, nos Estados Unidos, já discutindo as chamadas uh, sweatshops, ou seja, digamos assim, aquelas oficinas do suor, né, loja, na qual serão trabalhadores ilegais, certo? E que vão trabalhar informalmente na indústria de confecções e coisas desse tipo nos Estados Unidos e na Europa, tá? E aí porque essas pequenas oficinas, elas começam agora a ser contratadas em redes de contratação. Então, por exemplo, uma grande loja como sei, ou qualquer outra, elas elas não produzem nada, mas elas compram de, de oficinas, de cadeias de lojas, de, enfim, de intermediários no mundo inteiro e você passa a ter isso como um elemento básico. No Brasil, o caso dos bolivianos, eles são bastante significativos disso no Braz. Por quê? Porque as grandes empresas de confecção que você tinha nos anos 90 com a reestruturação produtiva, elas desaparecem. porque Não importa mais agora você ter uma grande fábrica, você precisa ter uma fábrica que seja ágil, uma, empresa, uma fábrica enxuta. Então, o que era uma informalidade de característica de país pobre, tá? o termo foi inclusive criado a partir de uma pesquisa da ONU em Gana. Em 1972, você passa a ter agora essa informalidade sendo vista como extremamente interessante nesse novo momento do capitalismo que vai ser conhecido como capitalismo flexível. Tá? Ou seja, a ideia de Fordismo e Taylorismo como algo rígido, a partir de normas, etc. E agora o modelo japonês vai marcar essa ideia de flexibilidade. Flexibilidade significa o quê? digamos assim que você vai ter jornadas flexíveis, você vai ter trabalho mais flexível, as empresas teriam que ser mais flexíveis, enfim, ele vai ser utilizado das formas mais variadas possíveis, tá? E essa flexibilidade politicamente vai se referir nas reformas trabalhistas que começa a ter no Reino Unido, nos Estados Unidos, aqui, o Fernando Henrique Cardoso vai tentar também. E um pouco essa ideia de que agora você tem que ter outras formas e muito direito muitos direitos sociais significam perda perda de competitividade internacional tá então na realidade o trabalho informal passa a ser visto quase como sinônimo de trabalho flexível aí como eu falei e hoje nos, na Europa nos estados unidos essa informalidade está crescendo tá e junta-se a isso a questão da revolução informacional que a gente passa a ter também nesse período e principalmente a internet. Com isso, a ideia de tempo e espaço muda de concepção. Muda de concepção porque agora eu posso, de Nova York, controlar toda a produção no Vietnã, no Brasil, em qualquer lugar, em tempo real. Então, agora o controle da, da, das formas de produzir, o controle das empresas é, ficou muito maior e a própria noção de tempo e espaço muda. Você sabe Se antes você ficava muito vinculado eu vou produzir aonde tem mercado perto agora eu não preciso então a, a Apple ela produz na China tá? para o mercado chinês não para todo mundo você sabe agora as tecnologias de transporte tecnologia informacional etc muda concretamente. e com isso você também passa a ter um outro tipo de empresa que é a chamada empresa em rede, que começa a se se colocar e, e outros elementos uh, outros Conceitos que a sociologia do trabalho começa a utilizar a partir daí. Um deles é de trabalho criativo. O trabalho criativo é aquela ideia de que agora você é um termo da, da década de 90, na qual você passa a ter atividades na qual a criatividade e o conhecimento são considerados elementos fundamentais. Então você bota aí o trabalhador de software, o arquiteto, o ator, o artista, enfim, uma série de, de trabalhadores. Historicamente, com exceção de software, que é uma, uma coisa mais recente, sempre trabalharam um pouco por conta própria e sempre por projetos. E Uma das características do novo tipo de trabalho agora é que você trabalha por projetos. E trabalhos por projetos significa que você não pode ter um contrato muito rígido. Então você precisa ser flexível e você precisa ser móvel. É um outro conceito que a Sociologia do Trabalho incorpora, que é a questão mobilidade. Certo? A ideia de mobilidade significa o quê? Agora precisa de um trabalhador flexível, móvel, criativo e um outro conceito que vem junto: empreendedor. Então agora você tem que ser empreendedor. O conceito de empreendedorismo é dos anos 20, mas agora ele é reformulado. Então, não mais o camelô é visto como um trabalhador informal, pobre, mas, ao contrário, um, um, um empreendedor potencial. Você tem um autor, um economista peruano, que nos anos, no final dos 80, ele colocou que o problema da América Latina, do, do, da informalidade da América Latina, não era a ausência do Estado, mas o excesso. Tá? E que, na realidade, o latino-americano, de uma forma geral, era extremamente empreendedor, porque ele se virava o tempo inteiro. Agora, isso se junta na, nesse capitalismo informacional que surge parte, cada vez maior com esses trabalhos Criativos, na qual agora você incorpora uma série de profissões ou de, de ocupações que antes eram vistas como, como pouco valorizadas, que agora você dá uma valorizada em função dessa ideia de flexibilidade. Então você vai colocar o pessoal de marketing, o pessoal de cinema, o pessoal, enfim, de, de, de audiovisuais de uma forma geral, todos dentro desse conceito de trabalho criativo, certo? Como trabalho flexível certo e junto disso toda uma discussão sobre capitalismo eh, cognitivo que é uma outra vertente teórica que começa a surgir a partir daí juntando dois autores que em tese na sociologia que em tese poderiam pa parecer até antagônicos mas que não são porque é Marx e Foucault tá certo? porque agora cada vez mais a ideia do, do, no capitalismo é que o trabalhador ele tem a sua Subjetividade controlada, ou seja, a ideia do trabalho uh, ou a subjetividade no trabalho como elemento fundamental da, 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 sua, da sua produtividade. Então você tem Foucault e Marx e toda uma discussão concretamente sobre, uh, sobre capitalismo cognitivo, na qual cada vez mais o conhecimento é visto como uma força produtiva. Então nós temos agora no início do século no final do século 20, XX, século 21, uma retomada de Marx a partir desse conceito de capitalismo cognitivo, que nós temos o, o Negri, Lazarato, Hardrix, que são autores que de certa forma vão desenvolver isso e vários outros que a partir daí começam a desenvolver. E na ideia de trabalho cognitivo vai estar as novas formas do trabalho vivo, que é esse trabalho do conhecimento, no qual a ideia o por exemplo o trabalhador de software que vai trabalhar interpretar algoritmos termina sendo considerado um, um dos modelos desse trabalho mas também todos os outros trabalhadores que antes a gente chamaria de trabalhadores intelectuais certo que agora são vistos como os criativos de uma forma geral certo e trabalhadores do conhecimento tá então são outro conceito que passa a ser utilizado concretamente assim como cada vez mais a sociologia passa a valorizar no trabalho elementos que nós vamos chamar, e aí entra, por exemplo, a contribuição também de, uh, de Bourdieu, tá? atualizando, que é o capital social e a ideia de redes sociais no, no trabalho. Ou seja, não a rede social Facebook, coisa desse tipo, mas a rede social significando que, olha, o seu capital social, ou seja, as pessoas que você conhece, ela é um capital fundamental para você arrumar um emprego. Tá? E aí entram aquelas coisas assim de revistas de autoajuda e de, e daí de Você, S.A. e outras revistas do tempo, que mostra qual o perfil ideal do trabalhador. Ou seja, você tem que ter habilidades sociais. Essas habilidades sociais é exatamente o capital social que você tem e as redes sociais que você frequenta. Então, são esses novos, uh, novos uh, caminhos. E, por fim, uma outra. Por fim, mas não que eu tenha esgotado, tá? Tem, tem. Eu não vou ter tempo para continuar. Toda essa ideia de um capitalismo cada vez mais digital, cada vez mais digitalizado, na qual você cria outras situações de trabalho, que vai ser também conhecido no debate como capitalismo de plataforma, tá? que é a ideia de que a partir de softwares você passa a ter relações de trabalho na qual o patrão não existe mais, existe um, uma plataforma. Na qual você oferece seu serviço e você tem clientes que compram o serviço. Então você tem isso, o auge da informalidade agora informatizada, certo? Que é o que alguns autores estão chamando de uberização. O que é uberização? Você não tem mais contrato algum, e você não tem direito algum, você não tem jornada alguma limitada. Cada vez mais agora você trabalha de uma forma geral e que fecha um pouco com o um conceito básico que nós utilizamos muito, que é a ideia de precariedade e precarização no trabalho. Ou seja, essa ideia da informalização vai significar uma precarização de relações de trabalho. Você como motorista de Uber, você você, digamos assim, você presta um serviço. Agora, se você quiser direitos, você paga. Para é cada vez mais essa ideia de pagamento pelo que você tem, ou seja, sai o estado, sai a ideia da solidariedade social, tá? Para entrar uma individualização absoluta. Claro que isso ainda é bastante controverso, você tem ainda o processo, ainda tem várias você tem várias situações na qual essa prestação de serviços é, é bastante considerada. Bem, e com isso a gente fecha um pouquinho essa as dificuldades metodológicas de, do, do trabalho. Bem, como que nós podemos falar sobre isso? Olha só, quando nós tra trabalhamos com empresas ou com trabalhadores, sempre tem um problema muito sério que é a autorização para fazer uma pesquisa desse tipo. E é uma coisa muito complicada, tá? Então, no, no geral, nós temos, que, nós sempre partimos de, de pesquisas exploratórias para você sondar o campo concretamente e a ver as possibilidades que você tem. A ideia do porteiro, como na, na, da pesquisa de uma forma geral, é um elemento fundamental para você ter acesso, porque geralmente quando você trabalha com empresas ou com trabalhadores, você trabalha com, digamos, com informações sensíveis, na qual o trabalhador sempre tem muito medo, porque ele nunca sabe de fato para que, que ele está respondendo aquela pesquisa, que nem sempre ele entende o que é. E por outro lado, as empresas também têm um certo receio. Então, você tem algumas empresas, por exemplo, grandes empresas multinacionais, que elas abrem porque elas têm políticas de, até pela própria imagem da empresa, que você faça pesquisa. Mas, por exemplo, depende muito dessa empresa, certo? Então, por exemplo, você fazer um survey numa empresa, com, com, com trabalhadores de uma empresa, com autorização da empresa, nem sempre é possível. Então, no geral, você tem que estar sempre fazendo caminhos alternativos, seja trabalhadores na saída da fábrica, seja trabalhadores fora do lugar de trabalho, enfim, que é onde você consegue ter algum tipo de, de acesso a esses trabalhadores e obter informações sobre isso. Obviamente, nós temos pesquisas quantitativas feitas, né? porque no geral, mas no geral a gente se utiliza mais das, ah, das, das pesquisas estatais feitas pelos grandes órgãos de, de estatística, que é o caso de IBGE, na qual a gente utiliza muito material que, que são produzidos, e efetivamente alguns serviços nacionais na área, mas que eles são muito raros, porque eles são muito caros. No geral, são grandes empresas que fazem isso. E quando você tem um projeto via INCT do CNPq e outros, tá? Mas mesmo assim eles são muito raros, porque na nossa área a gente tem muito pouco. Então você termina fazendo ou surveys menores, ou trabalhos qualitativos concretamente a partir da da interrogação dos trabalhadores sobre de observação do trabalho, enfim, Toda uma série de, de técnicas que você vai utilizando um pouco de forma de experimentando de erro e acerto concretamente. Tá? Então, isso é uma das características. Então, grande parte das pesquisas, às vezes, pegando já a minha experiência um pouco pessoal, elas terminam sendo fortemente exploratórias. Tá? Porque, por exemplo, tem vários temas que são muito tratados na psicologia na do trabalho, por exemplo, a indústria automobilística e o sindicalismo na indústria automobilística. Então, para você entrar nesse campo, só vale a pena se você for fazer comparação com outras coisas, tá? Então aí eu, eu chego um pouco no, no projeto é, que eu faço agora, que é um projeto comparativo de três setores, que é exatamente os trabalhadores de software, trabalhadores de confecção e trabalhadores da indústria automobilística. Porque os três, tá? Porque os três eles são típicos de três momentos ou de três situações. Uh, de, da, do trabalho na contemporaneidade, os trabalhadores de software como representantes do trabalho flexível, informatizado, do trabalho criativo, do trabalho intelectual por excelência, tá? O trabalhador de confecção, exatamente pelo caráter assim extremamente precário de informalidade, mas que ao mesmo tempo está sendo reconfigurado como empreendedorismo, e o trabalhador de automobilísticas. Desterritorializado, ou seja, estou pensando aqui, respacializado, melhor dizendo, que são do interior de São Paulo e do Nordeste, na qual são momentos na qual essa indústria automobilística começa a flexibilizar suas relações, na qual aquele trabalho extremamente protegido e privilegiado que os trabalhadores tinham no Brasil vão perdendo progressivamente o atrativo, porque os salários são baixos. Os direitos menos em termos de, de trabalho formal. As dificuldades são inúmeras. Por exemplo, na, na, nas duas automobilísticas que nós escolhemos, não conseguimos entrar em nenhuma. Não conseguimos nada, as fábricas não deixaram. Uma deixou, mas deixou uma unidade, mas em São Paulo e não no lugar que nós queríamos. Então, as mesmas fábricas, grandes multinacionais do setor, elas têm políticas diferenciadas com relação a você entrar no espaço para entender como que se dá o processo, tá? No caso da, da informalidade, ela é mais, ela é mais mais tranquila no sentido de que você consegue você consegue trabalhar com determinadas situações. A gente trabalhou com a Feira da Madrugada em São Paulo com com, com um colega do, da equipe que que fez inclusive tese lá. E trabalhamos também com um setor, uma área bastante estudada, que nós somos lá exatamente para pegar dados complementares, que é o polo de confecções de Pernambuco, tá? no interior de Pernambuco, altamente informalizado. Então tentando comparar como São Paulo e Pernambuco eles se complementam, eles se juntam, tá? por mais que você esteja num, em dois polos, em dois espaços bem diferenciados. E, ao mesmo tempo, na questão do trabalho digital, pegar, olha, o fato de você ter um, um trabalho extremamente, extremamente assim, desespacializado, né? um trabalho que pode ser feito virtualmente, a questão do espaço significa muita coisa. Então, por exemplo, o trabalhador aqui de São Paulo e o trabalhador da Paraíba, você tem uma perda salarial de mais de 50% embora você tenha um trabalhador extremamente qualificado porque esse trabalhador digital ele tem graduação e várias vezes ele tem pós-graduação enfim você tem toda uma situação na qual esse trabalho é, é de fato digamos assim diferenciado e a gente tenta avaliar que de fato de conhecimento que ele tem ou seja em que medida esse trabalhador tem autonomia ou não tem frente ao outro porque o trabalhador da confecção também se acha que tem autonomia Sabe? No, no que ele cria embora seja um trabalho extremamente precário certo? no Brasil tem uma especificidade também o trabalho digital nos Estados Unidos ele é todo por projetos e todo sem contrato sem grandes vínculos, no Brasil ainda ele tem vínculo então você vai tendo situações diferenciadas que a gente tenta a gente tenta recuperar tá? e pegamos ainda um outro polo de formalidade e informalidade no interior do Rio Grande do Norte tudo isso implica numa espécie de imersão no campo. Imersão, mas não no sentido etnográfico de permanência, porque é uma coisa difícil. Por exemplo, nós somos para o interior do Rio Grande do Norte, onde se tem processo de terceirização industrial na área de confecções, mas se um trabalhador der uma, uma declaração para nós, a cidade tem 11 mil habitantes. Ele, ele não vai dar. Então, no caso, a gente entrevista proprietários, a gente faz observação, a gente pega outros documentos, porque é impossível, porque esse trabalhador ele vai, não vai falar, não vai falar o que ele está passando. E ao mesmo tempo, você tem um outro elemento que, dependendo do lugar que você tem, o que seria um trabalho precário aqui, não é necessariamente em outro lugar, percebe? Então, são desafios, porque você está vendo que são processos de Rebaixamento de custos e etc. Mas metodologicamente vai exigindo cada vez mais, digamos assim, uma imaginação sociológica para você conseguir fazer a pesquisa. Certo? Porque é difícil você ter acesso ao, aos atores que você está procurando. Certo? Os impedimentos são os mais variados possíveis. Então a gente vai tentando ajuntar e por isso que o qualitativo termina sendo mais interessante, porque nós vamos ter. Condição de falar, olha, é isso. Mas nós vamos fazer inferência sobre, olha, existe esta possibilidade, os dados obtidos apontam para essa situação, mas não podemos falar ó, 50% é isso ou não, porque nós não temos como trabalhar quantitativamente. <Sum> Primeiro ele precisa ter uma questão de pesquisa básica, então aquela coisa de manual de metodologia. Ele precisa ter uma questão de pesquisa. Ele precisa saber exatamente o que ele quer fazer e ter um recorte que mostre a operacionalidade da proposta. Sabe? Se eu quero estudar por informalidade, onde e por que eu quero estudar? O que que você está trazendo concretamente de novo ou pelo menos de um olhar diferente sobre aquela situação? Sabe? Então e, e ter muita clareza das dificuldades que o campo propicia e como você vai como você vai superar isso então por exemplo essa ideia de porteiro ou seja você tem como ter contatos privilegiados que te coloquem eh, que te abram o campo sabe porque o grande problema da área é abrir o campo sabe mas para abrir o campo você precisa ter uma questão muito concreta e que é o grande problema dos nossos alunos, por exemplo, eles chegam com um tema que eles querem estudar, mas dificilmente eles têm uma questão formulada e, um, e o tal do recorte. Às vezes eu fico, quando eu dava aula de metodologia, eu ficava insistindo no recorte e virava piada com eles porque era o tal do recorte do objeto, o recorte do objeto, mas concretamente é o tal do recorte que você tem que dar para que você consiga fazer a sua pesquisa, porque senão você não faz que essas situações bastante específicas elas te possibilitam você compreender uma, mais amplamente o que você está querendo analisar, tá? Então seria um pouco por aí. Um outro elemento, tá? Lembrar que a questão da cientificidade e da sociologia, tá? Porque tem tem aluno que chega já com uma resposta pronta, olha. Eu, se eu vou estudar o trabalho, todo o trabalho é explorado no capitalismo, tá? A gente sabe que todo trabalho é explorado, mas você não, quer dizer, você não vai dizer nada com isso, certo? Então é um pouco aquela história, você tem que ter um, uma certa objetividade na pesquisa, percebe? não é neutralidade, mas você tem que ter uma objetividade, tá? Eu gosto sempre de um exemplo... Que é aquela história, você pode acreditar que no hospital a sepsia, ela não resolve todo o problema dos germes, mas você não vai deixar de fazer a sepsia porque, porque não resolve. Tá certo? Então você tem que ter, concretamente, determinados procedimentos que garantam a cientificidade do que você está fazendo, e não apenas uma opinião, porque isso não é sociologia. A sociologia não é opinião, nem é também você fazer uma declaração de fé no que você acredita. Você tem que demonstrar aquilo. Tá? Isso. Que eu chamo de objetividade na pesquisa.